Mas antes de irmos pro vídeo, não esqueça de deixar o seu like. E se você acabou de conhecer o canal, já se inscreva para não perder os nossos próximos vídeos. Agora, sem mais enrolações, bora começar! Bom, galera, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Então é isso. Até a próxima. Valeu. Tchau.